Bem, boas amigos, ora cá temos mais um, este Correias, para Nove Bares. Este vem-nos buscar agora, ficou 5 estrelas, eu estou só aqui a fazer umas descargas para voltá-lo a encher novamente, não é? Como vocês veem, ele e faz muito pouquinho barulho. Este vai para o meu amigo Américo, que é estufador de automóveis. Um abraço, ali de Odivelas. Portanto, se precisarem de estufar alguma coisa, temos esse amigo que é bastante competentíssimo. Portanto, fiz-lhe um compressor também muito bom, para ele poder trabalhar à vontade. Eu vou descarregar aqui um bocadinho, para vocês ouvirem-no a trabalhar. Eu vou apagar aqui o rádio. Só está a fazer barulho. E pronto, eu vou fazer a descarga para ele atingir, para ele poder ligar. Ele ficou assim, é evidente que ele está em cima de uma bancada que faz mais barulho porque faz caixa, não é? Mas ele já foi posto no chão e ele não faz muito menos barulho. Ele levou um motor de 3 cavalos e é um cabeçote de 2 pistões. Ficou muito bom. Foi-me dado o óleo, pronto, agora é só para entregar. Eu estava a ver se ele desligava, o meu é muito rápido. Ele, como vocês veem, ele ligou às 6, já vai a chegar aos 8:25. Ele é muito rápido, ele ficou com 9 bares. Foi o óleo mudado, ficou muito bom. Pronto, tenho muitos dias de trabalho com ele. Como vocês veem, ele ficou com 9 bares. Para o amigo Américo. Pronto, já sabem, se precisarem de estufar o carro, tetos, seja o que for. Ele é um bom estufador, portanto. Também merece um bom compressor. A partir daí, quer é trabalho para cima, com fartura. Deixei-lhe 2 saídas de ar. Uma para ele ligar a um depósito auxiliar que também já me comprou. Que eu vou fazer o teste com ele quando ele chegar. E pronto. Epá, este é mais um para sair. Obrigado.